E aí, bando de Mocoronga, já estamos a caminho já do Alphaville aqui, viu? GR, viatura 1, já estamos no meio do caminho aí. Vamos lá, daqui a pouco a gente se encontra. E se superar. Onde existam sacrifícios, determinação e bravura. Pois eu cheguei aqui. Foi porque enfrentei sacrifícios e os meus medos. Apolo Informe 7, Golf Yankee Brasil. E quando pensei em desistir, aparado, algum colega. O conforto veio apenas de um lugar. Senhor! Da construção.
consagração da minha vida. Já não havia mais dor e nem existia apenas o reconhecimento. O passado já não existe mais, mas a história ainda vive dentro de cada um de nós. Não tem nenhuma. Quando chegamos aqui, éramos estranhos, mas nas dificuldades, nos desafios, com o tempo, algo maior foi surgindo. Já não éramos apenas colegas, tornamos-nos irmãos, protegendo uns aos outros, assim como uma família. Mas não se engane, o caminho é difícil. Ninguém disse que seria fácil, mas eu jamais perdi a minha fé, pois as expectativas, o orgulho, o medo e até as falhas se findam diante da morte. Deixando apenas o que é mais importante. Que não há razão para não seguir. Passa aí a mensagem para guerreiro Aguiar. Esse ele a linha o passo, é muito mocorongo. Pessoal, guerreiro Aguiar. Se você quer mudar o mundo, comece fazendo a sua cama. Se você fizer a sua cama toda manhã, você vai ter cumprido a primeira tarefa do dia. Vai te dar uma pequena sensação de orgulho e vai encorajá-lo a fazer outra tarefa. E outra, e outra. E no final do dia, essa única tarefa completada vai ter se transformado em várias tarefas completadas. Fazer sua cama também vai reforçar o fato de que as pequenas coisas na vida importam. Se você não consegue fazer as pequenas coisas direito, você nunca será capaz de fazer as grandes coisas direito. E se por algum acaso você tiver um dia terrível, você irá para casa com uma cama que está feita, que você fez. E uma cama feita te dá coragem para acreditar que amanhã será melhor. Para passar no treinamento do CEO, há uma série de longos nados que devem ser completados. Um é o nado noturno. Antes do mergulho, os instrutores animadamente briefam os estudantes de todas as espécies de tubarões que habitam as águas de São Clemente. Eles te asseguram, entretanto, que nenhum estudante jamais foi engolido por um tubarão. Pelo menos não que eles se lembrem. Mas você também é ensinado que se um tubarão começar a circular sua posição, fique em seu lugar. Não tente nada para se afastar. Não haja com medo. E se o tubarão, faminto por um lanche da meia-noite, avança em sua direção, então convoque toda a sua força e soque-o em seu focinho. E ele vai virar sem nadar para longe. Há muitos tubarões no mundo. Se você espera completar o nado, você precisará lidar com eles. Então, se você quer mudar o mundo, não recue contra os tubarões. Depois de algumas semanas de difícil treinamento, minha classe do CEO, que começou com 150 homens, havia caído para apenas 42. Agora havia depois de algumas semanas de difícil treinamento, minha classe do CEO, que começou com 150 homens, havia caído para apenas 42. Agora havia 6 botes, com grupos de 7 homens cada. Eu estava no bote com os caras grandes. Mas o melhor grupo que tínhamos era composto pelos caras pequenos, a equipe dos nanicos, nós os chamávamos. Nenhum deles tinha mais de 1,70m. O bote da equipe nanica tinha um indiano americano, um afro-americano, um polonês americano, um grego americano, um italiano americano e 2 meninos durões do centro-oeste. Eles remavam, corriam e nadavam na frente de todas as outras equipes. Os grandes homens nas outras equipes, naturalmente, sempre faziam piadinhas
das finas e pequenas nadadeiras que os nanicos colocavam em seus finos e pequenos pés antes de cada mergulho. Mas de alguma forma esses pequenos caras, das nações de todos os cantos do mundo, sempre tinham a última risada, nadando mais rápido do que todos e chegando à margem muito antes que o resto de nós. O treinamento CEO foi um ótimo equalizador. Nada importava, mas apenas a sua vontade de vencer. Não a sua cor, não a sua etnia por trás, não a sua educação, não o seu status social. Se você quer mudar o mundo, meça uma pessoa pelo tamanho de seu coração, não pelo tamanho de suas nadadeiras. A nona semana de treinamento é conhecida como a Semana do Inferno. São 6 dias sem dormir, constante abuso físico e mental, e um dia especial no Beco de Lama. Beco de Lama é uma área entre San Diego e Tijuana, que a água recua e que cria o lamaçal de Tijuana. Um pedaço de terreno pantanoso onde a lama vai engolir você. É na quarta-feira da Semana do Inferno que você se prepara para o Beco da Lama e passa as próximas 15 horas tentando sobreviver ao frio congelante, ao uivar do vento e à incessante pressão para desistir feitas pelos instrutores. Quando o sol começa a se pôr na noite de quarta-feira, minha turma de treinamento, tendo cometido alguma infração flagrante às regras, foi ordenada a entrar totalmente na lama. A lama engoliu cada homem até que não houvesse mais nada visível que não fosse nossas cabeças. Os instrutores nos falaram que poderíamos sair da lama caso apenas 5 homens desistissem. Apenas 5 homens, só 5 homens. E nós poderíamos sair daquele frio opressivo. Olhando à volta do Beco de Lama, parecia que alguns estudantes estavam quase desistindo. Ainda faltavam 8 horas até que o sol aparecesse. Mais 8 horas. Que frio congelante. O ranger dos dentes e os gemidos tremendo dos estudantes estavam tão altos que estava difícil de escutar qualquer coisa. Então uma voz começou a ecoar através da noite. Uma voz levantada em música. A música estava terrivelmente fora de sintonia, mas cantava com grande entusiasmo. Uma voz se tornou 2. E 2 se tornou 3. E não muito depois, todos da turma estavam cantando. Os instrutores nos ameaçavam com mais tempo na lama se continuássemos cantando, mas a cantoria persistiu. E de alguma forma, a lama parecia um pouco mais quente. E o vento um pouco mais suave. O amanhecer não tão longe. Se tiver aprendido qualquer coisa em meu tempo viajando pelo mundo, é o poder da esperança. O poder de uma única pessoa. Um Washington, um Lincoln, um King, Mandela. E até a pequena jovem garota do Paquistão, Malala. Uma pessoa pode mudar o mundo, dando esperança às pessoas. Então se você quer mudar o mundo, comece cada dia com uma tarefa completada. Ache alguém para ajudá-lo através da vida. Respeite todos. Saiba que a vida não é justa e você vai fracassar muito. Mas se você tomar alguns riscos, se levantar quando os tempos estão os mais difíceis, encarar os valentões, levantar os oprimidos e nunca, jamais existir, se você fizer essas coisas, a próxima geração e as gerações a seguir viverão em um mundo muito melhor do que o que temos hoje. E o que começou aqui vai realmente ter mudado o mundo para melhor. Bora, Sérgio. Estou me lembrando aqui.